Pô! Nossa, mano, acho que estourei o rolamento, velho. Ah, mano, é uma função. Ontem já estourei um, velho. Cara louco. Cadê a porquinha? Ah, não, mano. Não, mano. Não perdi a porquinha. Agora, pra achar essa porquinha vai ser mais encrenca, mano. Ah, cara, não vou conseguir dar um rolê hoje, mano. Nada que o cara tá falando, só com aquele fone lá. Ah, não acredito, mano. Meu Deus, que tá aqui, mano. Nossa, cara, que incomodação, né? Nossa, mano. No fim, não estourei o rolamento e a porquinha tava dentro da chave. Vou ter que contar isso, cara. Ô, oh, mano, tu nem sabe o que aconteceu comigo, mano. Adivinha onde tava a porquinha? Adivinha onde tava a porquinha? Porquinha do quê, mano? A porquinha do truque. Não faço nem ideia, no chão? Na chave, mano. Na chave. Na chave, mano. Uau, que cena, né, filho? Que cena. Já aconteceu isso contigo, mano? Thank you.
flip que eu voltei ali. Ô, falou, mano. Falou. Cara desumilde, mano. Mandei um flip na cara dele aqui. Manobra que eu tava tentando faz tempo, não deu nem moral. Vazou. Que cara desumilde. Salve, Marotation! Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E, rapaziada, não se esqueça, mano. Se você gostou desse vídeo, rapaziada, deixa o likezão aí pra fortalecer seu canal. Se inscreve no canal, ativa o sininho, comente o que achou desse vídeo, mano. E mande para os seus amigos, rapaziada, essa ideia aí pra tá fortalecendo o canal e que tudo depende de você para nosso crescimento. Para o nosso crescimento. Manda pra geral e não esqueça. Clique no link da descrição, vai lá na Skate dos Sonhos, use nosso cupom WBLACK2021 e não esqueça de entrar no nosso site que tá aqui na descrição. Entreguemos para todo o Brasil. E até o próximo vídeo, Marotation!